parabéns aí, ó, essa rapaziada que está nos acompanhando. Né? Não precisa nem tocando, leva nós assim, né? Ah, mas o grupo é bem bom, né? Parabéns a todos. Aí, da turma, aliás, tem do João Luiz? O Jorginho, o nosso baixista, o Rafael, o guitarra e o teu irmão, né? E o Rafael na bateria, meu irmão. O rapaz do som também.